conhecida como cidade histórica, cidade diferente das outras cidades comuns do estado, diferente até de outras cidades históricas como Ouro Preto. É que essa cidade foi construída pela província pobre daquele tempo, que era São Paulo. Então, casas modestas, linhas singelas, e aqui foi a chegada de uma bandeira paulista, chefiada pelo Anhanguera, o caçador de esmeraldas, de pedras preciosas e ouro. Encontrou tribos indígenas, e aí o choque. Hoje essas tribos não existem mais, resultado desse contato. Depois tornou-se capital da província, e depois capital do estado. Ela data de 200 anos e é uma cidade que foi palco de muitas lutas das diversas oligarquias que aqui se sucederam no poder e criaram um verdadeiro latifúndio em torno da cidade de Goiás, de um município imenso. Então, hoje, a realidade é outra. Atualmente, sucedendo a este latifúndio opressor, escravagista, porque aqui, além dos índios, vieram os escravos negros. Temos inúmeras famílias de lavradores que ocuparam esses latifúndios e hoje estão assentados, produzindo, vivendo, celebrando. Há uma proposta moderna, atual, de fazer de Goiás patrimônio da humanidade reconhecido pela Unesco. É reconhecer essa realidade que está aí, histórica, e a beleza arquitetônica da nossa cidade, os becos, chafarizes, os monumentos, as igrejas, as capelas, tudo isso que é cantado em prosa e verso pelos nossos poetas, por Cora Coralina, fazer, juntamente com toda essa realidade sociológica, antiga e nova, algo que seja referência para Goiás, para o Brasil e para o mundo, como patrimônio da humanidade. Nós estamos aqui diante da Catedral de Santana de Goiás. A Catedral tem esse nome porque nela existe a Cátedra do Bispo, onde ele, com autoridade de pastor, fala para todas as igrejas. É a mãe de todas as igrejas, a matriz das matrizes. Esta Catedral está na sua fase final de restauração, aprovada pelo Ministério da Cultura, um sonho nosso que aconteceu. E essa catedral, ela tem uma história de 200 anos. Ela, como tal, como ponto de referência dessa comunidade e de todas as comunidades em torno, ela é uma caixa, uma espécie de caixa de ressonância da história acontecida aqui em Goiás. Todos os acontecimentos, bons ou maus, esperançosos ou tristes, dessa realidade, repercutiu aqui. Então, nós, para completar essa visão da catedral como a matriz de todas as matrizes, o melhor é entrar nela mesma e vocês estão convidados a entrar na nossa Catedral de Santana de Goiás.
Estamos então dentro da Catedral de Santana de Goiás, uma igreja que é um deslumbramento para o nosso povo. A ideia desta igreja, que presidiu a sua restauração, é de ser como as antigas igrejas, um livro para o povo pobre e analfabeto, que sem precisar ler nem escrever, descobre toda a Bíblia e toda a palavra de Deus, só vendo as esculturas e as pinturas. Então aqui, para começar, nós temos esses painéis pintados por Cerezo Barredo, amigo de Dom Pedro Casaldáliga, que nos mandou por amizade por essa igreja, Padre Cerezo Barredo. Então, começa pela revelação da Trindade. As mãos do Pai, mãos criadoras e benfazejas, o Espírito em forma de pomba, Santana no meio do quadro, depois Jesus, o Verbo de Deus, a Palavra de Deus, na árvore da vida, e essa vida que é comunicada através dos sacramentos, do batismo, da palavra, da Eucaristia. Então, passando painel por painel, aqui está revelada a criação, a terra prometida e a luta pela terra. O segundo painel, que é uma realidade também da nossa cidade de Goiás, os povos primitivos, os indígenas, sempre em comunidade, e os negros escravos, solidários entre si. E depois a revelação da boa notícia de Jesus, um enfoque sobre a boa notícia como um tesouro encontrado numa terra, e esse tesouro encontra a nossa realidade de garimpo, como está ali, do ouro. E finalmente, a missão. Jesus nos envia como igreja de Goiás nessa missão libertadora. A partir do Vaticano II e de Medellín, essa igreja fez opção pelos pobres, e essa opção é no sentido da integral libertação. Falando de patrimônio novamente da humanidade, que é um pleito para Goiás, uma proposta para Goiás, eu creio que cabe a mensagem dessa igreja como integrando este patrimônio, uma igreja que na sua caminhada procurou levar adiante a libertação desse povo, levá-lo a ter sua dignidade, a valorizar a cultura religiosa, a cultura artística, e essa catedral como um todo, como uma realidade de revelação de Deus e revelação desse povo, se insere nesse mesmo patrimônio.